fala de grande. Tentava ensinar mesmo a jogar bola, mesmo sub-20, né? Erro de fundamento. Essas coisas não tinham vez, não. Veio o Palmeiras, Luiz Guilherme, saiu o João! Foi ruim. Luiz Guilherme, roubou legal, costurou, vai fazer outro golaço, Luiz! Gol! Palmeiras! O segundo dele, Luiz Guilherme, camisa 10 do Verdão, de Luiz Freitas, o autor do segundo gol, mais a pinta... Essa jogada do Giovani foi a resposta do lindo lance... Da Copa. Olha só o Palmeiras, o Wendel, roubada de bola, tocou ali pro Luiz Guilherme, invadiu a área, bateu! Gol! E vem Palmeiras, vem com Thales, tá dentro da área, rolou no meio, vai pintar o gol, Luiz Freitas, gol, gol, gol! Kevin Bosco, ele que costurou ali pelo meio e por pouco... Olha, chegando de novo o Palmeiras, tá pintando mais um gol, é gol! Gol! Que quer uma oportunidade, sabe, mais um gol do Palmeiras, quem sabe o oitavo gol do Palmeiras, vai saindo o goleiro, saiu, abafou na primeira, na segunda, vai entrando, vai pro gol, e é gol! Gol! Tá na área, Luiz Guilherme por dentro, que bolão! Gol! Do Palmeiras nesse início de jogo. Galera acompanhando essa partida com a gente, bola no primeiro pau, toque, desvio de cabeça e o gol! Toca para Luiz Freitas, rompe a linha demarcatória na tabela, a enfiada, bola buscando Giovani, cara a cara com o goleiro, fez a rolada, fez a batida. É para o Henrique, é para o Guilherme, lá vai Luiz Guilherme, vai sair no goleiro, saiu o Luiz Guilherme, vai bater, vai pro gol! E... Marcação aí, Luiz Guilherme.
por ali o Giovani. Tenta colocar velocidade no jogo, Luiz Guilherme. Desce o Palmeiras, abriu espaço, a batida! Toca na bola! Vai trabalhando o bola o time do Palmeiras. Passou o Luiz Guilherme na velocidade. Abson, quase um gol de placa. Luiz Guilherme. Na ponta, olha o Luiz Guilherme, tá livre. Beirada da grande área, encarou Luciano. Tentou a finta, levou pro fundo, cruzou rasteiro. Duas substituições, o 18 de cada lado. O 18 é o Juan da Jacuipense. Vamos ver o Palmeiras, peraí. Olha o Palmeiras, o Kevin chegou. Bem, parceira do Maicujo. Mas aqui o assunto é Copa do Brasil. Te amo, meu filho. É isso aí, dona Fernanda. Olha o Luiz Guilherme. Toca a bola mais. Viu ali o leque para fez o corta-luz para o Gabriel Vieira. Cadmo. Cadmo. Agora depois você me confere quem é o camisa número 14, tá? Na equipe do Avaí. Do torcedor do Palmeiras nessa tentativa do Léo. Piro. Chegar, mas recuperação do Palmeiras e vem na velocidade no contra-ataque. O Biro tenta fazer a falta, mas. Luiz Guilherme. Faz a inversão de jogo. Que bom! Pro canal da invadiu a área. É o Chaves que. Eles vão tentando agora manter o domínio. Olha só, o Riquelme vai acompanhando a jogada. Sacou que vai operar, sacou que vai tentar, tem que ir lá pra pressão. E quem tomou era pressa, Eric.